Olá, tudo bem com você? Que alegria estarmos juntos mais um dia para partilharmos a lição da Escola Sabatina. A lição de quarta, a lição de hoje, ela tem por título O Sinal de um Filho. Quando nós vamos à Bíblia, nós vimos aí um pouquinho da história de Acas, vimos o quanto Acas decidiu não confiar em Deus e vimos também na lição de ontem que Deus ele deu a oportunidade de Acas pedir um sinal, mas ele decidiu não pedir nenhum sinal. Porém, Deus, na sua misericórdia para com o povo, ele apresenta um sinal. Quando nós vamos à Bíblia, em Isaías 7, versículo 14, a Bíblia diz assim para nós: Portanto, o Senhor mesmo vos dará um sinal. Eis que a Virgem conceberá e dará à luz a um filho, e lhe chamará Emanuel, que quer dizer Deus conosco. Quando nós vamos à Bíblia, nós vemos que Deus, na sua misericórdia, ele faz uma promessa, ele diz para o povo, e não apenas para Acas, que a Virgem daria à luz a um filho, e esse filho se chamaria Emanuel, Deus conosco. A lição nos lembra, alguns tentam encaixar essa profecia no filho de Isaías, aí, que nasceu no capítulo 8, porém ele não se chamou Emanuel. Alguns também tentam colocar essa profecia no próprio filho do rei Acas, Ezequias, mas ele também não se chamava Emanuel e não se encaixava na profecia. Mas a profecia ela se cumpre. Quando nós vamos a Mateus capítulo 1, nós vemos Deus apresentando ali o nascimento de Jesus, e Jesus é chamado de Emanuel, Deus conosco. Que Deus maravilhoso que nós temos, não é verdade? Deus ele está conosco em todos os momentos. E no momento de dificuldade, no momento de descrença, Deus ele disse: Ainda assim eu darei um sinal. Sabe qual é o maior sinal da presença de Deus na nossa vida? O fato de Jesus ter nascido nesse mundo, vivido nesse mundo e também morrer por cada um de nós. Sabe, nós podemos confiar em Deus. Eu quero te convidar hoje a mais uma vez confiar nesse Deus. Ele é Emanuel, Deus presente, Deus conosco em todos os momentos. Vamos orar? Vamos falar com Deus? Querido Deus, obrigado, bom Pai, porque o Senhor está ao nosso lado. Obrigado porque o Senhor é Deus conosco. E o fato de Jesus vir ao mundo é a demonstração do seu amor, do seu cuidado e da sua proteção para com cada um de nós. Que o Senhor nos abençoe mais uma vez hoje. É o que nós pedimos, em nome de Jesus. Amém, bom Pai. Amém.